Avermedia, placas de captura e Kit Gamer. Seja um parceiro, links na descrição. Olá pessoal do YouTube, eu sou Priscila Luvigi e hoje esse vídeo especial aqui que deu um trabalho do caramba pra montar esse vídeo, editar, gravar e tal. Então é trabalhoso, tá? Já vou logo avisando. Nesse vídeo a gente vai ver como é que pega o item secreto dessa DLC do GTA Online. A última DLC agora dos cassinos e tal tem itens espalhados pelo mapa que tu precisa recolher pra tu ganhar uma recompensa especial, exclusiva, dessa DLC. Então apenas quem fizer os processos que eu vou mostrar aí agora pra vocês vai conseguir esse item exclusivo. Ah, Priscila, só o item que eu vou ganhar é só uma roupinha, uma coisinha assim? Não só isso, você vai ganhar muita ficha. Sabe as fichas do cassino? E com as fichas do cassino você consegue trocar por dinheiro dentro do jogo. Então pra quem tá começando agora o GTA Online, é uma boa pedida também. Ao todo, mais ou menos, tu vai tirar aí umas 70 mil fichas, coletando todos os objetos que eu vou mostrando pra vocês. E fora o item exclusivo apenas pra quem fez essa mini missão. A missão basicamente é de você coletar cartas espalhadas pelo mapa. Cartas de baralho, sabe? Carta de baralho. Então você vai localizar 54 cartas de baralho. A cada carta de baralho que você coleta, você ganha moedas. Vai depender da distância e de quanto ela tá escondida. Mas geralmente tu ganha aí em torno de 1000 moedas cada uma. Nem é moedas, né? São fichas do cassino. Tem fichas que dá 2.000, 2.500, então vai depender de cada um aí. Mas ao todo tu vai ganhar um bom dinheiro e também um item exclusivo dessa DLC. Confira agora então as 54 localizações. Eu fiz de maneira que vocês não vão precisar sair de um ponto para outro muito distante. Então vão seguindo um vídeo aí que eu coloquei tudo numa ordem lógica, né? Então eu vou colocando, eu vou coletando as cartas umas mais próximas da outra, as que estão próximas, para depois a gente ir pegando as mais distantes, e seria lá pro Monte Shilad. Enfim, confere o vídeo que tá bem da hora, confere aí. We'll be right back.
aí você manda mensagem.
Thank you.
Então a gente conseguiu aí mais 70 mil fichas do cassino. Para trocar as fichas é só ir falar com a Bia lá, tá? Então tá busqueiro, caso você queira, lá dentro do cassino mesmo. Ou então ficar com as fichas para gastar na loja, nas jogatinas e tal. E essas roupas aí, no caso eu tô mostrando a roupa exclusiva para vocês, que você ganha após completar as 54 cartas. No caso minha boneca é uma moça, então ganha esse vestido. Um homem ganha um terno elegante, uns toques e vermelho também. Então é isso, galera, espero que vocês tenham curtido. Não esquece de deixar aquele like, que deu um trabalho gigantesco dentro desse vídeo, coletar todas as cartas e tudo mais. Me segue lá também no site Rosto Light, sabe, tá na tela? E eu coletei tudo ao vivo lá, então eu tenho jogado bastante GTA Online por lá e outros jogos também, então curtiu um slidezinha, segue por lá, ET canal, e a gente se encontra então no próximo vídeo, fechando agora totalmente a DLC dos cassinos, conteúdo completo na playlist aqui no canal. Tchau, até o próximo vídeo.